Tá bom, tá bom. This time I wanna know what life means to live in a cave. I look into the field of light shining in my eyes. Ei, Rafa, hoje é seu aniversário. Meus parabéns, tudo de bom pra você. Você que é um cara que a gente já está trabalhando há tantos anos e é um prazer trabalhar ao seu lado por todos esses anos. Você é um cara que inspira a gente, que apoia e que é um cara fundamental nessa banda. Não só por ser o grande compositor que você é, mas por ser um cara que sabe trazer o melhor de cada um, sabe entender, sabe ouvir. E a gente te admira muito, te desejo tudo de bom no seu aniversário, que muitas realizações mais venham, muitos mais anos de vida, muita saúde e tamo junto. Valeu! Fala aí, Rafa, beleza, meu? Tô aqui pra te desejar os parabéns e dizer aí que, pô, além de um grande músico, uma excelência que você tem em toda a carreira aí consolidada na banda ou como guitarrista mesmo, além disso, pô, as experiências que eu tive pessoais contigo sempre foram muito bacanas, sempre traz uma alegria, uma vibe, uma energia aí pro ambiente, sempre pra cima, sempre com uma transparência, uma sinceridade bacana, seja pro sim ou pro não. Então é isso que eu tenho pra te dizer aí, valeu por tudo aí, pela oportunidade das coisas. Só tenho a agradecer o feedback que sempre rola aí na parte pessoal. E tamo junto, te desejo muita saúde, sucesso, paz, muito rock and roll sempre. E que seja feliz em todas as suas escolhas aí, em tudo que você planeja na tua vida, beleza? Tamo junto, mano. Até mais. Bom, galera, então, esse é um momento muito importante do show pra gente, que a gente mostra um pouco a forma original das músicas, né, como elas nascem no violão. Eu e o Rafael, a gente tem esse hábito de compor juntos. E antes do Angra começar, a gente teve uma banda, né, que o Rafael me convidou. Na realidade, o Rafael me convidou duas vezes, né? Essa primeira banda, quando a gente tinha por volta de 17 anos, há décadas atrás. E também quando éramos jovens. Exato. E o Rafael já com 17 anos já era um grandíssimo compositor. E ele me mostrou essa música que depois a gente regravou com Angra. E eu queria, como fã, como vocês, assistir e tocar e cantar com vocês Reaching Horizon. Olha lá, estou aqui para dar os meus parabéns para meu grande amigo, colega, parceiro, Rafael Bittencourt e seus 43 anos de idade. 43 primaveras, olha que bonito. E vejam só, 43 anos são mais ou menos 26 anos que a gente tem comemorado juntos, criando juntos, sonhando juntos, trabalhando juntos, viajando juntos, né? Tantos anos que a gente tem comemorado teus aniversários, né? E, bom, com o Rafael a gente já dividiu de tudo nessa vida, menos escova de dente, mas já, sim, já dividimos até cama em quartos de hotéis aí pelo mundo. Mas o Rafael, assim, o que a gente pode falar do Rafael? É um imenso prazer trabalhar com ele todos esses anos, e por isso que essa parceria dura tanto. Mas o Rafael, ele tá dentro daquelas perguntas existenciais da vida. De onde nós viemos? O enigma da vida, como surgiu a vida, o enigma do universo e o enigma Rafael Bittencourt. É muito complexo entender essa figura, muito, muito. Eu ainda não consegui, são 26 anos, não entendo, mas adoro trabalhar com ele, estar ao lado dele. E o Rafael ele é o que as pessoas chamam de gênio, justamente por isso. É uma pessoa genial, uma pessoa extraordinária, muito talentosa, muito inteligente. E como todo cara gênio, também é um cara esquecido, é um cara confuso e tudo mais, né? Mas assim, aquele cara que traz uma ideia genial e um minuto depois ele acha que não deu aquela ideia, ou ele esqueceu a ideia. Aí você lembra ele a ideia, ele fala que não era, aí ele muda de ideia. Aí você tenta lembrar a primeira ideia, mas aí ele discute e aí ele vai embora, ele some. Aí ele não aparece mais, aí quando ele aparece ele vem com a primeira ideia, mas ele ainda quer mudar um pouco e não sei o que, e assim vai. E funciona, deixa todo mundo louco em volta, né? Mas funciona.
E então essas são as pessoas geniais, as pessoas extraordinárias, e é um prazer estar sempre ao lado do Rafael, trabalhando com ele, criando com ele, principalmente sonhando, né, sonhando conquistar as coisas com ele. E fica aqui mais uma vez meu grande parabéns, muita saúde, muita felicidade, prosperidade, aí 43 anos, firme e forte, e vambora, tamo juntos. E agora a gente tá com um disco novo, que tem muita coisa, muita ideia legal, muita ideias e letras fantásticas do Rafael, e a galera vai mais uma vez certificar de tudo que eu tô falando aqui pra vocês agora. E é isso aí, Rafael, grande abraço, parabéns, valeu. Um abraço.